Estamos de volta com um produto da Super Bom aqui no seu Terça na Cozinha. Thalita Rosa com a gente, ela que é nutricionista, está demonstrando como os produtos da Super Bom podem fazer parte da sua cozinha, do seu dia a dia, de maneira prática, de maneira protagonista ou de maneira coadjuvante, como a gente vai ver nessa receita agora. Thalita, você viu com quantas pessoas amam os produtos da Super Bom? E a gente gosta muito de receber esse carinho, viu? Porque a gente sabe que a Super Bom, com 99 anos de história, ela realmente estava perto, ela estava presente na vida de várias pessoas desde a infância. É verdade, olha só, as comunidades, eu vou lembrar aqui das igrejas, né, que fazem Santa Ceia, o suco de uva da Super Bom é considerado prioridade em várias comunidades religiosas, porque tem esse nível de qualidade elevado, essa pureza, esse sabor que é sempre constante. E eu quero saber de você aí de casa, qual é desses produtos que o Rafa está mostrando aí para você agora? É o suquinho que você põe na lancheira das crianças? É o suco que você deixa para tomar numa ocasião especial? Teve gente que falou aqui que é o suco de tomate, né? É o suco de uva branca? Eu não sei o que você faz para... Eu acho o de uva branca super doce, então eu acabo usando ele assim como um... Às vezes eu tomo puro, esses dias eu tomei puro, eu coloquei umas gotinhas de limão, porque eu gosto dessa brincadeira do azedo. Sabe uma coisa bem legal azedo também? Azedo e docinho. Tem gente que coloca a uva congelada e usa como gelo no suco de uva branco, fica super legal também. Ótima dica! Quero saber de você, qual é o seu produto da Super Bom favorito? Conta pra gente, usa o QR Code aqui da sua tela, ou então digita aí o nosso contato e manda sua fotinho, manda sua mensagem. Você pode parabenizar a Super Bom pelos seus 90 anos. 99. 99. Já vai parabenizar com antecedência, porque nesse caso a gente tem que celebrar tantas conquistas, celebrar a qualidade, celebrar o valor nutricional, celebrar muita coisa boa que a Super Bom tem e representa pra gente. Já vou trazer interação. Quem tá na tela? Quem é que mandou aqui mensagem pra gente? Foi a Miriam Butner. Ela disse assim, olha, Butner, acho que é assim que fala. Sobre meu produto preferido da Super Bom, é difícil falar de um. São maravilhosos. Mas recentemente, para aumentar meu leque de opções no café da manhã, agreguei a cevada, simplesmente a escolha perfeita. Que legal. Essa embalagem ficou linda, viu? Miriam, beijão. A Josi diz que o favorito dela é o suco de uva. Eu também amo, Josi. E a Vilma Oliveira, eu pedi, ela apareceu. Salada de feijão branco com creme vegetal da Super Bom. Que legal. Olha aí, ela é muito criativa, a Vilma. Ó, macarrão com salsicha vegetal da Super Bom. E ela ainda tem a latinha lá, gente. Essa mulher é demais. Ô Vilma, posta no seu Instagram e marca Super Bom. Conta. Tá? A Carminha disse que o produto preferido dela é a cevada, muito bom, diz ela aqui. Um beijo, Carminha. E a Eri de Gonzaga diz que ama o suco de uva da Super Bom, já usou há muito tempo a cevada e agora está usando o café de milho. A Eri, que é presença constante aqui no Vida e Saúde. Ó, beijo para todos vocês que falaram aqui pra gente dos seus produtos favoritos. É seguinte, ainda dá tempo de você contar da sua história com a Super Bom, do que você gosta, de receitas que você desenvolveu, tá bom? É só usar o nosso WhatsApp. Mas agora, chega de blá blá blá, ter o ó. Caponata de berinjela apenas. Tem atum defumado? Tem atum defumado, ele tá aqui na latinha pra vocês verem como ele vem aqui dentro, olha aqui. Ele já vem pronto e a gente só vai agregar aqui a receita, esse lançamento aqui, que é o atum defumado da Super Bom. Não tem aquela lupa. Exato, não tem lupa. Eu vou ler a lista de ingredientes para vocês verem como ela é simples. Vai, proteína texturizada de soja, óleo de soja, aroma natural de atum, proteína isolada de soja, sal, corante natural, vegetais e aroma de fumaça. Quando você fala de um corante natural, por exemplo, pode ser um açafrão, pode ser uma beterraba? Exatamente, feito de vegetais. Beleza. E do jeito que vem lá na latinha aí, eu poderia provar? Pode, com certeza. Porque eu vi que só tem ingredientes simples aqui, olha. Deixa eu te mostrar a textura. Ele vem todo picadinho assim, olha. E aqui ele vai servir, ele vai dar um toque especial para essa receita dela, olha.
Ele parece ter umas fibrinhas aqui, olha, de desfiado, né? Exatamente. E assim, pessoal, todas as proteínas da Super Bom, elas já são cozidas e prontas, né? A gente usa em preparações exatamente para deixar mais elaborado. Mas você pode, qualquer dos produtos enlatados da Super Bom, abrir a lata e consumir, porque já vai estar pronto. Como é uma receita que dá para ser consumida fria, né? Pensei até para fazer um patezinho. Exato. De atum com batata. Exato. Maravilhoso. Até mesmo essa caponata de berinjela, você pode colocar ela como um recheio para colocar num pão italiano. Fica super legal também. Como salada, dá para você consumir ela de diversas formas. Muito saborosa. Muito saboroso, que é o atum esse. Vamos lá, vamos para a receita, Thalita? Vamos. Vamos contar os ingredientes? Vamos, deixa eu misturar aqui. É bem simples essa receita, bem prática. Na lista de ingredientes tem uma berinjela, média picadinha, picada com casca. Esses cubinhos aqui tem cerca de 2 centímetros. Uma lata de atum da Super Bom, o atum defumado. Você pode usar o tradicional também, aqui a gente está usando o defumado. Uma cebola grande picadinha em cubos. Meio pimentão verde picado. Sem semente, meio pimentão amarelo também picado. Aqui tem orégano a gosto, 3 colheres de sopa de uva passa, sal e azeite a gosto. Exatamente. Tá, e para essa receita, maior é picar. Exatamente. É o pré-preparo, picar tudo, depois é só misturar. Eu amo caponata. A gente vai misturar então. O que você fez com a berinjela? Ontem a gente fez berinjela parmegiana aqui e tem gente que tem preconceito com a berinjela porque acha que ela é amarga, que ela é ardida. É. Uma forma que você pode deixar a berinjela menos amarga, né, pra quem tem essa sensibilidade, você pode literalmente partir a berinjela, colocar um pouquinho de sal e deixar ela descansando uns 2 minutinhos, ela vai soltar uma água mais escura e automaticamente esse sabor de amargo pra quem é mais sensível sai. A gente aqui, fez isso ontem. A gente, vocês fizeram ontem? Sim. Aqui a gente deixou de molho um pouquinho na água com sal também para conservar ela aqui bem fresquinha. E aí ela você escorreu e enxagou? Não precisa não, enxaguar. Não, a gente só escorreu e ela tá um pouquinho salgada, mas a gente vai deixar para corrigir o sal no final, se necessário, tá? Então okay. Aqui a gente vai misturar o pimentão verde. E você deixou isso aqui de molho por quanto tempo, essa berinjela? A gente deixou uma horinha, mais ou menos. Ah, não muito tempo. O pimentão amarelo. A cebola. Olha aí, caponata de berinjela com atum defumado aqui. A gente vai colocar também o atum da Super Bom para deixar um sabor bem marcante na berinjela. É do jeito que vem. Exatamente, do jeito que vem na latinha a gente já vai colocar aqui. E ele vem com algum tipo de líquido? Você escorreu? Vem, a gente escorreu, ele vem com uma conservinha. Essa conserva você pode consumir ela também, é apenas água e temperos. Aqui a gente já vai deixar também a uva passa. O interessante de colocar a uva passa nesse ponto é como ela tá... Ela é desidratada, né? A água que for soltando da berinjela vai hidratando, então ela vai ficar bem macia. Boa. Depois na caponata. E é isso, a gente vai temperar agora com o orégano. É, gente, e colocar, olha, o azeite. Ideal para você consumir com umas torradinhas, com uns pãezinhos. A caponata é muito legal, que você pode deixar ela na geladeira por até semanas, porque como tem o azeite e ela vai assar, ela conserva super bem, mas... Já adianto que dificilmente sobra, porque ela reduz muito no forno, né? Exatamente, ela reduz, ela fica mais concentrada, é bem legal porque o sabor também fica mais concentrado. Então a gente vai pegar uma forma e vai levar ao forno pré-aquecido a 200 graus por aproximadamente 40 minutinhos. Deixa eu segurar para você, que é pesado. Obrigada. Esse pote. Tá aí, ó. Caponata com atum da Super Bom. Você tá vendo essa receita passando aí na sua tela? Mas se você quiser pegar no nosso Instagram, já tem a descrição certinha ali para você, @vidaesaudeNT.
Se estiver no Instagram, já corre lá no, na Superbom também, @superbombr. Tudo junto, @superbombr. Se você fizer marca Superbom, tá? É legal. É tão bom quando a gente vê o consumidor final usando, né, os produtos e criando e fazendo coisas novas. Eu acho que isso é muito bom, essa troca é muito legal. Com certeza, a gente fica muito feliz em ver os nossos produtos nos lares de todos que compartilham com a gente. É, agora isso aqui vai para forno. Isso, vai para o forno a 200 graus por 40 minutos, quase engasguei aqui. E você mexe? É, de tempos em tempos você pode abrir sim, dar uma mexida, às vezes na borda, acaba indo um pouquinho mais rápido do que o centro, eu gosto de misturar. Ou então até você achar que ficou numa textura adequada, porque pode variar um pouquinho de forno para forno. Mas é uma receita super simples, você coloca lá no forno, vai fazer outra coisa, lava a louça, tá pronto e já tá disponível para a família consumir. Vamos trazer para cá? E eu vou conversar com você aí de casa sobre... Aí, a gente vai deixar aqui daqui a pouquinho, vamos ficar sabendo como é que saiu essa berinjela caponata aqui. Agora é o seguinte, você aí anda lutando contra a ansiedade? As preocupações te deixam, assim, ligados demais, você não consegue descansar, a mente não para. Porque, gente, se sentir ansioso em alguns momentos é até normal. Só que quando a ansiedade ela começa a tomar conta da vida, é hora de buscar ajuda. E a revista Esperança Mente Feliz está aqui para te dar esse suporte. Ela vai trazer dicas, estratégias para você lidar com a ansiedade e viver uma vida mais tranquila, mais equilibrada. Ó, eu vou mostrar aqui para você, tem um capítulo só falando sobre a ansiedade. Você sabe, Thalita, que eu estava, antes de vir para cá, conversando com meu marido, falando, nossa... brasileiro é muito ansioso. Ele falou, não fala mal dos brasileiros. Eu falei, mas isso não é falar mal, é um dado. Somos um país ansioso. E ele ficou surpreso, mas a ansiedade, ela precisa ser trabalhada. E aqui na Mente Feliz, você encontra ferramentas para entender o problema e para avançar em busca de uma solução... para que você tenha saúde, saúde mental, saúde emocional. Pede a sua revista Mente Feliz agora pelo 12 21 27 31 21 ou então você pode também pedir pelo WhatsApp, tá bom? Lembrando que ela é de graça, então você não vai ter custo nenhum, ela vai chegar aí para você. Se você quiser receber a versão digital, ela também pode chegar mais rápido aí para você. Então vai chegar também de maneira gratuita e vai chegar um pouquinho mais rápido, porque, né, só a distância de um clique. Você vai pedir pelo 12, que é o nosso WhatsApp aqui para pedidos da Mente, da Fique Leve, perdão, Mente Feliz, 12 98244-4449, tá bom? Não deixa a ansiedade controlar a sua vida, não. Deus tem poder e você também pode cooperar nesse processo aí do cuidado das suas emoções. Thalita, a gente vai para o intervalo, na volta a gente confere essa caponata e ainda vai ter uma outra receitinha top aqui, você tá vendo aí, gente? Que é isso, Thalita? Carpaccio de batata doce com atum defumado. Muito bem, é a receita que você aprende no bloco seguinte e a gente vai provar todas estas delícias aqui no Vida e Saúde, a gente volta já.